Fala galera, seja bem-vindo à entrevista dos campeões aqui com o campeão geral amador masculino, Cid Barbosa. Salve de palmas para o Cid, por favor. Diretamente da MT House, que é apresentada pela Not Milk High Protein, patrocinado por Good Go, Fortice, Swim House, Care Club, a Dynamy e a Vó. Cid, meu amigo, como é que foi o teu dia ontem? Ah, como todo mundo, né? Um dia bem duro, né? O clima bem diferente, assim, muita chuva, vento. Mas é quem vem para o meio, acho que já vem meio que preparado psicologicamente para isso. Um dia duro de qualquer maneira. Então, não posso reclamar, né? Ainda mais que saiu o resultado que eu almejava. Então, foi um dia duro, mas um dia importante, feliz para mim. E, cara, hoje com a dinâmica do Rolling Start, é difícil saber que posição que tava, como é que foi gerenciar isso também? É, assim, diferente, eu, né, escutei a entrevista do Reinaldo, o profissional, ele tem uma dinâmica um pouco diferente do amador. Eu acho que o amador, se você tem um planejamento de prova de tempo, assim, você consegue também trabalhar em cima da sua própria prova, porque você já sabe que não vai mudar muito lá na frente. Então, eu te vim preparado para fazer uns certos tempos em cada modalidade, então não me preocupei tanto com isso, larguei até um pouco mais atrás. Não porque eu queria, cheguei um pouco mais atrasado, então já tinha uma galera, então eu sabia quem estava na minha frente, isso eu também consegui visualizar. Então o Arthur, o Walter já tinham largado na minha frente, então eu sabia que se eu chegasse um pouco na frente dele não ia ter a chance de depois o tempo passar, né? E então foi isso. Na bike ali eu consegui também estar visualizando. Importante eu acho estar ali na frente e visualizando o contexto, né? Então eu consegui visualizar os competidores, então eu sabia que se eu fizesse a minha prova que eu estava planejado, provavelmente no final ia ter um bom resultado. Então fui trabalhando com isso, trabalhando com isso. No final ali na corrida, claro, você quer chegar realmente cruzar a linha em primeiro. Mas não fiquei muito preocupado com os outros atletas, não. Procurei mais me fechar e fazer a minha prova. E, cara, na maratona que você assumiu ali a liderança, como é que foi a tua maratona? Você Ah, dividiu a. como eu saí para correr, Arthur tinha um gap bem grande com relação ao meu tempo. Mas eu estava bem preparado para a corrida, saí para correr bem. Eu tinha um planejamento de fazer a segunda parte mais forte. Mas aproveitei um momento ali, eu encostei no Toad. Toad estava num ritmo que era muito parecido com o meu. Então eu disse, ah, assim, um pouco mais forte, mas não, vou aproveitar ele aqui como uma referência e vou com ele. Apesar de não ser o que eu queria fazer no início. Mas já sabe que era uma minha prova muito longa, às vezes você perde o foco. Então assim, então corri um tempo ali com ele, foi bom. Paguei um pouco o preço assim, desse ritmo no final. Mas na somatória acho que foi legal para mim, foi bom para mim. Chegou um momento ali na terceira volta que eu quase me desconcentro assim, ah, já deu, já, né? Mas na última volta me voltei de novo pro foco e fiz uma parte, a última volta bem forte. Peguei o Walter que estava liderando na hora, acho que faltavam uns 7 km para chegar, uma coisa assim. Passei forte assim. E aí depois que você passa, você cria uma energia extra ali, né? Que ninguém sabe de onde vem. Então, depois ali no final, mantive o ritmo que eu tava. Acho que a última volta eu fiz forte, principalmente por causa disso. Tinha acabado de passar dele, e aí disse: não, agora eu vou manter e chegar bem. Cid, pra galera aqui. Ah, apareceu do nada. O Cid do nada ganhou o Ironman Brasil. São quantos anos de triatlon aí? Ah, são mais de 20 anos, né? Passei um tempo como atleta profissional, tive a oportunidade de morar com o Reinaldo, treinar com a Mariana, uma experiência incrível. Então, minhas referências também são esses caras, né? Reinaldo sempre foi meu ídolo, referência do esporte, assim, e eu procuro até hoje não esquecer a mentalidade, tudo que ele me ensinou, assim, ser um cara mais. Fazer o seu dia a dia, seu trabalho ali, sem, né, se preocupar muito com os outros. Então, venho nessa há bastante tempo. Claro que hoje em dia, né, tenho a minha assessoria, então é meu. Minha profissão, né, ser treinador. Então assim não tenho tanto tempo para treinar outras coisas, mas faço ali meu dia a dia ali, acredito que faço bem feito. É, tá aí, né? O resultado tá aí, né? E, cara, a gente tava falando aqui antes, né, de gravar sobre aclimatação, né? Sim. Você mora em Natal, Sim. clima bem igual que você viu ontem. Como é que só mentalizou e foi ou não? O ano passado tive um aluno que teve hipotermia. Esse ano eu tive alguns alunos também que tiveram que parar a prova por hipotermia. Realmente é um clima bem diferente do nosso. Eu tive uma hipotermia no Mundial ano passado de 7,3. Não consegui fazer uma boa prova porque eu realmente não conseguia pedalar. É um clima que é bem difícil para a gente se acostumar.
Mas assim, eu vim já também preparado psicologicamente para isso, então estava bem focado ali. Eu acho que isso deu um calor a mais no corpo. Então eu não senti tanto frio como muita gente sentiu. Mas eu acho mais por causa disso, assim, eu dei uma canalizada no que precisava ser feito e não me preocupei muito com essa parte externa, não. Quando você entrou na casa aqui, você falou que a vaga é só para Natal, não vai para Nice, então? Não, como eu falei antes, eu tenho outros projetos, né, a assessoria está em primeiro lugar, então eu sempre tenho que botar um pé no freio, porque a gente gosta de treinar, então acaba se empolgando. No passado eu competi muito, então não consigo dar a atenção que eu queria tanto na assessoria. Esse ano, apesar de o Ironman ter me consumido bastante agora esse mês semestre, mas segundo semestre eu vou dedicar mais aos alunos e tal. Provavelmente não vou nem competir, ou talvez Fortaleza, mas nada assim que me tire tanto foco da assessoria. Fechado. Cid, valeu aí pelo tempo, bater o papo com a gente. Depois vamos gravar o podcast completo. Sim. Contar mais essas histórias toda a época do SESI ali. E cara, muito legal ver, porque muita gente, acho que hoje a gente vive uma sociedade muito imediatista, sim, né? Os caras querem ir para ontem, e aí você está com 20 anos de triatlo e agora coroando tudo isso com o título do Ironman Brasil como amador. Então, cara, parabéns. Sim. Obrigado aí por agradecer o esporte também, viver o nosso esporte, que precisa de mais gente. Quanto mais gente vivendo no nosso esporte, melhor para o triatlon. E, cara, te parabenizar aí pela conquista. Eu que agradeço, parabenizo também o Mundo Trita cada vez maior, se encorpando, e também para a gente, não, eu agora não como atleta, mas como envolvido no esporte, treinador, fico muito feliz que tenha um canal tão bacana e que está apoiando cada vez mais esse esporte que a gente ama tanto. Fechado. Essa foi a entrevista dos campeões aqui com o Cid Barbosa. Salve de palmas para o Cid Barbosa. Cara. Campeão geral, amador masculino do Ironman Brasil. Valeu.